Isso aí, galera, já que ele não vem, nós estamos indo lá, eu e o Leandro, ó. Vamos lá ver o que tá acontecendo com o João, né, mano? Instalou lá o bagulho. Que é o toalete, né? Masculino. E aí, João? Oi. A gente veio ver o que tá acontecendo com você, mano. Você comeu demais. Ô, dá pra entrar. Pega o capacete aí, pô. Porra, Aí. caralho, tá zoado, tio. Caralho. Ah, porra, olha. Oxi, tava fumando? Tá fumando o que, diabo? Que isso? Olha o tamanho do Olha o tanto colete, bicho. Você é louco? Dá descarga ali, né? Dá descarga lá, senão não dá não, mano. Não dá não, vambora, pô. Vamos, João, cara. Tem 2 horas que você tá aqui, tá todo mundo te esperando. Bora, cara. Barriga, mano, você é louco, vem pra caralho. Beleza, João, é nóis.